Bem-vindos ao Bulldog Nerd! A gente foi conferir o game Octopath Traveler e aqui no Bulldog Nerd vamos fazer uma análise sobre esse game. Fica ligado aí! Esse game ele é exclusivo de Nintendo Switch e ele é publicado e desenvolvido pelo Square Enix. Ele é aquele RPG de ação que a gente ama em 2D HD. É aquele game que tem os personagens e os objetos em 16 bits, com alguns efeitos de iluminação, por exemplo, em alta definição. Bom, já estava esperando esse game há um bom tempo. Primeiro porque eu curto bastante esses RPGs com uma pegada mais retrô, que já tem um elemento a mais ali de nostalgia. E depois ver a Nintendo e a Square trabalhando juntas num game desse peso é ainda mais animador, né? Bom, então vamos lá para o gameplay. E se liga aí que no final do vídeo a gente vai dar as notas para esse game. Vamos Vamos lá! lá! Então tá, galera, vamos curtir aqui o game Octopath Traveler. Esse que é um dos games de Nintendo Switch mais aguardados do ano, né? É um exclusivo da Nintendo, né? E para quem curte RPG, eu acredito que seja um dos RPGs mais aguardados dessa geração de consoles. Vamos embarcar nessa aventura, pessoal. Vamos deixar a voz em inglês, mas tem a opção de vozes em japonês também, né? Para quem curte aí, galera que é fã hardcore de JRPG, gosta das vozes em japonês, né? É. Galera, a gente não tem opção de continuar aqui porque a gente tá começando um novo jogo com vocês aqui no canal. Então vamos pegar o game desde o Pra início. gente curtir juntos esse game. Vamos lá, então. E essa música tá bem emocionante. Então tá, a ideia do Octopath Traveler é que a gente tem oito, né? O Octa, oito personagens para escolher. Então tá, a gente coloca o cursor em cima de cada um e a gente tem aqui os nomes, né? O Tyrion. Um ladrão, né? A ação dele é steal, roubar. O talento é de arrombar, né? Abrir portas, baús, trancas, né? A gente tem aqui é Primrose. Ai, que linda, adorei. Sedução. O talento dela é invocar. Então vamos invocar as criaturas sinistras aqui, ó. E aqui ela falando, ó. Três homens com a marca da coroa. Eles tiraram meu pai de mim. Teremos a nossa vingança. Revenge. Dá uma olhadinha nos outros. Aqui tem o Oberyn. Ó, o caminho dele é do desafio. Já fomos um guerreiro orgulhoso e perdemos o rei e o reino num golpe sangrento. Hoje servimos como mestre de armas para um vilarejo montanhoso distante. Ah, aí ele pergunta, com qual finalidade que eu empunho minha espada? Aqui a gente tem a Tressa. Oh, que beautiful. A ação dela é compras. A gente deve ter um bônus de compras aqui nos vilarejos e nas lojas. Pode ser interessante também, ó. Nosso talento é um olho pro dinheiro. A gente tem aqui Cyrus. o Cyrus, né, que é um pesquisador. A ação dele é o escrutínio. Então talvez a gente consiga investigar e tirar informações com maior precisão, né? Ó, nosso talento é estudar os inimigos. Ah, a gente pode talvez descobrir os pontos fracos dos inimigos com esse personagem. É, até agora eu acho que o Wolverine achei mais interessante, assim, meio com uma crise, assim, de tipo, oh my god, eu perdi o reino e tal, o que eu faço agora? Ofília, e o talento é invocar também, ó. Parece um caminho interessante também, né? Anit, ó, a ação dela é provocar. É mostrar o popô. E o talento é capturar. Aí a gente tem aqui o Alfin, nossa ação é inquirir. Nosso nome é Alfin e somos um apotecário. Então vamos do caminho do Oberyn aqui, galera. Partiu, partiu, partiu! Começar a nossa aventura, então. Ó, há 8 anos. Meu Deus, ele é um homem. É um monstro. Ele é só um, mas ele luta como uma multidão. Essa é a Homburg. lâmina indobrável de Homburg, a lenda, ó. Oberyn. Know my name. And so to business. Who will be the next to die? Ó, a voz tá sinistra, né? Vocês conhecem meu nome. Então vamos logo. Quem será o próximo a morrer? Galera, acabaram com a guarda da Sua Majestade. Quem será que fez isso daí? Ah, foi o Erhard, foi o próprio guarda do rei? Erhard, o que significa isso? Nossa, ele matou o rei de Silva. Não! O que você fez? Quando essa espada dele já falhou pro objetivo dela, que salvar aquele reino, né? O que sobra dele? Galera, ele tá há anos passando por esse dilema, viu? Esse conflito interno dele. Bom, ouvi falar que o encarregado tá me procurando. Ele deve estar esperando lá na praça. É muito fofinho esse jogo. Bom, aqui ó, nosso primeiro tutorialzinho, ó, usar o radar no canto inferior direito para conferir a área à nossa volta, né? A marcação verde é para continuar nossa história ali, a marcação em amarela, o início de uma história secundária, a folhinha é um ponto para salvar o game e a exclamação é o item escondido. Fiquei encarregado da milícia local. Temos soldados patrulhando as colinas. Se a gente soubesse onde os bandidos estão escondidos, a gente ia acabar com eles, mas o problema é que a gente não sabe, né?
Olha que legal esse visual, galera. Pra quem curte game assim... Tá muito bonitinho. JRPG com essa pegada retrô tá muito massa, viu? É, não tem como comprar bebida ou game que não vai deixar a gente comprar bebida de manhã. Eu vou direto ao ponto. Nós tivemos relatos de bandidos nas colinas. Já vi que você duplicou as patrulhas. Sim, eu também ia pedir a sua ajuda. Com os bandidos se escondendo, os moradores não se aventuram nas colinas. A gente não pode verificar as armadilhas nem colher lenha. Deixa comigo, onde é que eu encontro esses ladrões? Quanto ao local preciso do esconderijo deles, eu não sei dizer. Eu mandei alguns homens procurar, mas... Enquanto isso, você pode organizar a milícia? Nossos homens são valentes, mas eles não sabem muito o traquejo da coisa, né? Caso isso não seja um fardo, pode o meu Philip se juntar no treinamento? Se ele quiser, assim eu também quero. Ele quer muito, senhor. Eu garanto pra você. Ele tem me falado isso há semanas pra pedir pra você. Seria minha honra treiná-lo. Galera, aqui as ações. Use as ações únicas do personagem pra superar qualquer obstáculo, né? Então a nossa ação única, a gente aciona no Y aqui, ó. O Uberic pode desafiar as pessoas do vilarejo pra um duelo. Desafiar essa pessoa pra um duelo. Tem que pegar leve, que esse é um pirralho. Ó, explorar as fraquezas dos inimigos pra mudar os rumos de uma batalha a nosso favor. Atacar o ponto fraco do inimigo pra diminuir os pontos de escudo e reduzir os pontos de escudo pra zero. A gente vai fazer o nosso inimigo entrar no break, né? O break é o ponto de fraqueza do inimigo, né? Aquele momento que o inimigo fica vulnerável, né? Então tá, ó, nosso adversário, ele já tá dizendo, ele é fraco contra espadas. A gente pode fugir, se defender, usar um item. Ó, aumenta a força do ataque físico por 3 turnos. E aqui ataca todos os inimigos com uma espadada só. E aqui, ó, a gente escolhe a nossa arma. Como a gente já sabe que o nosso inimigo é vulnerável à espada, vamos com a espada, então. Então, ó, a gente ganha 1 ponto de impulso por turno. A gente pode gastar até 3 pontos de impulso para melhorar os 3 níveis de poder do nosso personagem. Então tá. Onde é que diz aqui nossos pontos de boost? Lá em cima, né? Acho que as duas bolinhas piscando, a gente tá com 2 pontos de impulso, né? Galera, usamos aqui, ó. Uou, estamos no modo boost, on né? Fire, on fire. Aí se vocês forem ver ali, agora tem um vezes 2 do lado do ataque, né? Quer dizer que o nosso ataque agora... Dobro. Vai dobrado, ó. Feitou? Yuhu! Uma paulada dupla nele. Vamos mais um, então. Né? Espadada dobrada. Já era. Acabamos com o nosso adversário. Acabamos naquela, né? Esse é um treinamento aqui com o garoto, né? É sempre uma honra treinar com um guerreiro da sua habilidade, senhor. Tá, e esse aí também tem fraqueza pra espada, será? Nas vulnerabilidades dele tá tudo interrogação. Não sabemos, então. Tenta com aquele outro, então. Com a lança. Tá. Ó, eu acho que é a lança o esquema, ó. Já apareceu ali, ó, uma vulnerabilidade dele e a lança, tá ali embaixo. Acabamos agora de descobrir, ups. Galera, isso que é o legal, né? A gente tem que ir na tentativa e erro pra descobrir os pontos fracos de cada inimigo, porque cada inimigo tem um diferente, né? Então tá, como era um dos pontos fracos, ele já entrou no modo break, ele já tá atordoado. Então agora vamos dar a lança double. Então, entramos no boost aqui. Boa. E vamos nessa, né? Vamos de novo então, né? Claro. A gente descobriu a fraqueza dele. E assim a gente acabou com ele, galera. E aumentamos de nível. Oh, estamos sendo atacados. Oh, soldados estão atacando nas colinas. Galera, estão atacando, mas vamos lá, né? Só ver se tem alguma coisa pra comprar. A gente já começa o game aqui, ó, com 2.542 de dinheiro. Ali a gente tem, ó, se a gente comprasse essa espada, ó, lá do lado, ó, nosso ataque físico aumentaria de 105 para 119. Uhum. E nossa velocidade aumentaria para 99. Será que não é uma boa, hein, galera? Eu acho, tô achando uma boa. Ó, mas tem uma outra opção que a gente comprar só uma espada e armadura. Para se proteger melhor. Melhor um ataque e uma defesa. Legal, vamos comprar essa armadura aqui. Aqui a gente só conhece esse vilarejo, né? Que é Colbus Town, que é onde a gente tá. Por enquanto a gente não pode fazer viagem rápida. A gente tá no continente de Orsterra, que é onde se passa aqui a aventura, né? Nosso diário. Por enquanto a gente só tem esse personagem, né? Então só vai ter o diário dele. E aqui a gente tem o histórico do que aconteceu até agora. Caso a gente tenha perdido algum diálogo, alguma parte da história, a gente pode voltar aqui e dar uma revisada, né? A gente tem nosso inventário. Aqui a gente tem o que a gente tem de itens, né? Equipamentos. Aqui a gente tem todos os equipamentos do nosso personagem. Espadas, lanças. As estatísticas dele ali todas, ó. Quanto de ataque...
cada item agrega, quanto escudo, de defesa, nossos atributos ali embaixo, tudo bem especificado como um bom RPG, né, galera? E aqui um resumão dele, né, as estatísticas do Oberic. A gente já tá no nível 2, então vamos lá, vamos pra colheita. Olha aí. Olha aí, eita. Ah, esses camponeses sujos não conhecem o lugar deles. A gente tá em maior número, cerquem eles. Galera, aqui ó, agora a primeira batalha é pra valer, né? Então tá, a gente não sabe ainda a vulnerabilidade deles. Vamos tentar com a espada. Com a espada, né? Isso. Vamos pegar o da frente. O da frente é nível 2. Os de trás tem nível 1. Vamos tentar os de trás pra acabar logo com eles, né? Eu acredito, sim, que é mais fácil matar os de nível 1. Claro. Aí a gente já tira um turno do inimigo. Então a gente já sabe que os de nível 1 ali apareceu embaixo. São vulneráveis à espada. É. Então tá. Aí a gente tem as seguintes opções. Ou a gente faz um ataque simples no que tá atordoado pra ganhar mais um ponto de impulso lá em cima, pra ficar com 3 pontos. Ou a gente já usa um boost aqui pra dar uma espadada final e acabar com ele. Eu acho que dá um boost pra dar uma acabar com ele. Então vamos nessa. Vamos já fazer um ataque que fatal. Vai ser um a menos. Ah, mas ele resiste, ó. Ah, tem 3 nos atacando, hein? Precisamos, a gente pode mudar se defender isso na outra. É. Tá. Vamos meter mais um boost aqui nele, né? Uhum. É ele, ó. Tiramos um pra corinho ali, ó. Tá, agora a gente não tem nenhum ponto de impulso. Vamos ter que dar uma espadada normal agora. Legal. Como a gente usou o nosso boost da outra vez, a gente não ganhou, mas dessa vez a gente ganhou um ponto, né? Galera, a gente já tá com metade da energia, né? Tem como usar um item aí pra acabar com todos eles? Não, mas a gente pode usar uma habilidade, que é um ataque a todos. Ah, isso aí. Então tá, atacar todos. Usando especial. I will cut you down. Matamos um. Só que essa magia gastou 9 de ataque de energia, né? Então de 40 a gente passou pra 31. Ah, tudo bem. Valeu a pena. Valeu, né? Valeu, claro. Bom, vamos usar 2 boosts, tá? Pra fazer um mega ataque no que tá tonto. Uhum. A gente tá usando todos os nossos pontos de impulso. É um ataque triplo nele, né? Dá pra ele ficar esperto. É, mais um pouquinho ele já fica detonado. Bom, vai ter que ser um ataque simples agora, né? Beleza, o cara entrou no modo break. Tranquilo, né? Vamos usar um boost pra dar um ataque duplo final nele. Então agora vamos acabar com a covardia, né? É bom que agora só sobrou um. Vamos usar aqui uma frutinha só pra recuperar energia, tá? Atacar mais um ataque simples, já entrou no modo break. Beleza, já tá vulnerável. Meter aqui uns 2 boosts, né? Fazer um ataque triplo no coitado. Bom. Deixa ele atacar com os 17 dele. Faz um ataque aqui. Tá nas últimas, hein? Galera, um boost e um ataque duplo nele, então. Yeah! É. Acabamos com a raça deles. Aí, ó. Quase nível 3 aqui, galera. Fique com um troco, seu animal. Eles levaram ele de mim. Levaram um garoto, o Felipe. Que triste. Não importa agora, temos que salvar o garoto. Agora nós sabemos onde eles estão. Estão intocados numa caverna, dentro das montanhas. Eu vou buscar o garoto. Bom, a gente tá preparado, né? A gente tá com armadura, tá com espada. O Oberic nasceu preparado pra isso. Isso aí. Então tá. Aqui, dá aquela última salvadinha aqui nesse último local, né? Então tá, aqui a gente tem a nossa posição e... aqui o esconderijo, ó, dos soldados, esses dos bandidos. Vamos nessa. Aí, já encontramos nosso primeiro inimigo. Ó o ratão. Olha, o ratão! Vou atacar aqui. Já era, né? Vamos explorar um pouquinho pra baixo. É isso. Tem. Aqui um baú, ó. Tem baú. Ai, podia ter coisa boa, né? O que que faz isso que a gente ganhou? Restaura, ó, mana. Então a gente pode usar mais magia aqui nas batalhas, que a gente tem 4 itens pra restaurar nossa magia. Aqui, ó, a gente aumenta nosso ataque físico por 3 turnos. Ou a gente dá uma atacada em todos os inimigos.
Como só tem um inimigo, seria só no ratão. Vamos aumentar nosso poder de ataque. Agora que ele tá loucão, a gente faz um ataque quádruplo. Mais forte. Cento e tantos, olha. Nossa, acabou na hora com a palhaçada. Boa essa aí, a gente usou uma magia pra ficar mais forte e ainda usou o boost pra aumentar ainda mais. Cada golpe deu cento e tanto de dano. Aqui a gente já viu, né? Mais um inimiguinho. Ó, um rato sim. Ó, esse é um rato leão. Tem juba. Rato de jubão. Pode fazer ele entrar na marra no break. Uhum. Aí, Eita, que a gente acabou com ele. A cara de sobriedade de quem acabou com o ratão juboso. Ó, essência de frutinha, ganhamos um. Galera, vamos lá então. Olha aquele baú, preciso. Bah, uma turma reunida ali. Uma emboscada. Peguem eles. Galera, já vamos aquele esquema de atacar todos ao mesmo tempo, acho. Então tá. Vamos na habilidade do Level Slash, né? Que é pra atacar geral. I will cut you down. Aí, ó. Dois entraram já no break. Todos na espadinha. 16. Beleza, deixa eles. E ataca aí? Todos. Atacar todos de novo? Uhum. Então tá. Em geral, tomou a ruim agora. Uhum. Vai tirar um pra corinho, né? Ele logo vai entrar no break e os golpes seguintes só vão tudo pegar ele já no break, ó. Uhum. Já foi. Bom, a gente ainda tá naquele modo power, né? Porque dura 3 turnos o nosso modo power. Vamos dar um ataque simples nele pra ele entrar no break. Os dois vão nos atacar. Não, um deles não nos ataca porque ele tá aturdido. Uhum. Vamos dar um impulso. Como a gente tá com power e ele tá no break, ele vai tomar uma sova agora. Pronto! Beleza, só sobrou o último. Como ele caiu no break e ele não ataca, a gente dá um mega power ataque agora. Uhul! Isso aí, né? E aí virou fumacinha roxa. Nossa estratégia aqui tá boa, né? Ó, agora a gente pode aprender novas habilidades, ó. Selecione habilidades no menu e aprender habilidades. Use os JP, que são os pontos de job que você ganha na batalha, para aprender novas habilidades. Então a gente, galera, já estava ganhando esses JP, só que o jogo ainda não nos dizia para quê. Agora a gente sabe que a gente ganha esses pontos de job que vão nos possibilitar aprender novas habilidades. Tenha mais chance de ser o alvo dos inimigos por 3 turnos. Isso deve ser interessante quando a gente tá num grupo, né? E um dos integrantes do nosso grupo tá mais vulnerável, tá quase morrendo. E a gente, então, chama os ataques pra gente, né? Sim, tu reveza quando um não tá muito bem, tu puxa o ataque pro outro. Bom, vamos tentar comprar esse Cross Strike aqui, que parece ser bom, né? Galera, temos 3 habilidades agora, né? Uhul! Aquela que ataca vários, aquela que aumenta nosso ataque físico. E agora essa que dá um power ataque num inimigo só. Ah, ele tá vendendo aqui, ó. Ah, se a gente quiser poção de alguma coisa... Era bom, né? A gente tem 4 poções de cura. E aí, vamos comprar mais um de cura, né? Aham. Uhum. Mais uns dois. Mais uns dois. É, dois. Garantindo. Meu Deus, olha o tamanho do... Nossa, oh my God, ele parecia pequenininho. Galera, acho que temos um chefão aqui. E não apareceu vulnerabilidade, de repente tenta a lança. A lança, ele é vulnerável à lança. Vamos lá, então. Aham. Ele sentiu, né? Sentiu o cutuco. Agora ele tá no break. Ah, acabou nosso... Vamos usar um item aqui pra recuperar nosso mana. Uhum. Vou usar um power aqui com a lança, então. Isso. Se ele tá power assim, quem sabe a gente não defende nessa próxima. É. Aí a gente reduz o dano que a gente vai tomar. Uhum. Ó, o ataque poderoso dele matou só 65. É, em vez de 100 e lá vai pedrada. Agora ele vai tomar uma dura. Aqui. Yeah! Yay! Finalmente! Ganhamos aí, galera! Yay! Matamos o chefão, hein? Qual é que é o esquema aqui, galera? A gente termina o capítulo 1 de cada personagem e assim que a gente termina, esses personagens se juntam ao nosso grupo. E aí a gente pode curtir as aventuras com eles juntos no nosso grupo. Galera, vamos ficando por aqui no gameplay, mas a nossa aventura aqui continua, hein? Yuuu!
Bom, sobre a jogabilidade, né? Esse game já desde o início nos apresenta 8 personagens jogáveis, né? E ele tem um sistema de combate por turnos, bem naquela pegada dos JRPGs clássicos, né? E como um bom RPG, ele tem mundo aberto, dungeons e muitas cidades pra explorar. E uma coisa que eu gostei muito nesse game é o sistema de combates, né? Não é só por ser um sistema de combates por turnos, como um RPG clássico, mas aqui a gente pode fazer muitas combinações de ataque e defesa aqui. Então eu curti bastante isso. E o esquema aqui é a gente descobrir os pontos fracos dos inimigos, e boa parte da diversão é a gente ir na tentativa e erro para descobrir quais são esses pontos fracos, né? Alguns são um pouco mais óbvios, né? Mas outros a gente realmente vai ter que tentar para descobrir. E atacar o inimigo até derrubar ele, porque num ponto de break eles não atacam de volta. Então acaba sendo mais fácil, e é só partir para cima. E o legal é que além de ter várias opções de ataques, a gente tem um sistema de jobs, e cada job vai nos permitir usar habilidades, magias e ataques diferentes também. E a cada rodada a gente acumula pontos de boost, o que dá pra aumentar e deixar muito mais poderoso o nosso ataque. E isso vale pra magia, pra cura, tu pode dobrar, triplicar, quadruplicar o ataque, então realmente fica bem poderoso. É um sistema que lembra bastante o sistema do Bravely Default ou do Bravely Second, pra galera que curtiu aí esses games no Nintendo 3DS, e eu já curti bastante aquele sistema naqueles games, e aqui ele funciona muito bem. E pra quem curte esse estilo de jogo de ataque, defesa, de turnos, de exploração, olha, esse game dá pra render, assim, ó, mais de 50 horas de jogatina. Bom, então por isso a nossa nota pra jogabilidade aqui é 5. Bom, e sobre o enredo, a gente pode jogar com 8 personagens, né? A gente vai viver a história de cada um deles, e em algum momento a narrativa deles vai levar eles pra Orsterra, que é o local onde acontece aqui a história do Octopath Traveler, né? E depois de terminar o capítulo 1 de cada um desses personagens, a gente vai poder colocar eles na nossa party, né? No nosso grupo. E essa história, assim, um pouco mais fragmentada, talvez ela perca um pouco daquele peso das histórias da Square Enix, onde sempre tem um vilão que, sei lá, tá aterrorizando uma cidade inteira e os personagens todos. Aqui a gente pega cada personagem com a sua história individual e depois eles se juntam em grupo, né? Então é uma pegada mais diferente. Bom, por esse cuidado extremo nessa história, por cada detalhe contado, nossa nota para enredo é 5. Bom, e sobre os gráficos, né? Tem gente que talvez tenha algum receio com esses gráficos com uma pegada mais retrô, mas já dá pra dizer assim, ó, esses gráficos em 16 bits aqui com essa pegada em alta definição deixou o game muito bonito, né? E esse estilo 2D HD, acho que deixa assim, ó, o visual extremamente legal e não deixa de ser uma homenagem muito massa pros games daquela época. Então, por isso, a nossa nota pra gráficos é 5. Bom, e sobre o som, né? A trilha sonora aqui ficou sob responsabilidade do Yasunori Nishiki, que, olha, fez um trabalho excelente. Cada parte do game tem uma música bem marcante e a trilha sonora é um dos pontos altos aqui. Olha, pela música, tu já vê que é um jogão. Ele começa com música forte, segue com música forte. Então, tu vê que, assim, teve um extremo cuidado em fazer essas músicas. Realmente são muito boas. Então, por isso, a nossa nota para trilha sonora é 5. Bom, e esse é um jogaço para quem curte JRPGs. Eu vou te dizer que dá vontade de não parar de jogar. É muito viciante. O sistema de combate, ele é bem viciante mesmo. A gente fica buscando quais são os pontos fracos dos inimigos. E essa busca na tentativa e erro é muito divertida. Boa parte da diversão tá aí, né? E a combinação de ataques e defesas nesse game aqui também deixa ele muito divertido. Então, a nossa nota para diversão por conta desses elementos é 5. Bom, de localização, esse game, infelizmente, não é localizado em português. Então, pra quem não manja muito de inglês, vai ter uma certa dificuldade aí. É uma pena que a Nintendo não esteja focada no mercado brasileiro. É, vamos torcer que a Nintendo volte a focar no nosso mercado, né? Até porque é uma pena um game do Quilate aqui do Octopath Traveler não vir traduzido, né? Porque realmente é um game de RPG com muitos diálogos, né? E ainda mais porque ele vem com preço de AAA, né? Mas vamos combinar que ele é um AAA mesmo, uhum, né? É muito bom esse game. A gente chegou até a pensar em baixar nota em função de não ser localizado, mas esse jogo é tão bom! Bom, a nossa nota final para o game exclusivo de Nintendo Switch, Octopath Traveler, é 5. Lembrando que as nossas notas seguem os nossos critérios de avaliação. Então, se tu concorda ou não concorda, comenta aqui embaixo, dá um like e te inscreve no canal para ficar por dentro dos próximos vídeos. E até a próxima!